E aí, meus consagrados, tudo supimpa? Recentemente eu pedi para uns malucos no Facebook me mandaram perguntas para meu 100º vídeo. Recebi umas perguntas bem estupidamente supimpas. Por que a bota a gente calça e a calça a gente bota? É porque a gente bota para fazer amor. Por que grande é pequeno e pequeno é grande? Porque esse é o tamanho perfeito pro meu astronômico pau bater na sua bunda de cirurgia plástica mal feita do Dr. Rei. Por que você quer que as pessoas te mandem perguntas? Porque eu quero responder idiotas que fazem perguntas estúpidas com respostas mais imbecis ainda. E também porque tem pessoas malucas além de mim que assistem esse lixo de canal. Cadê a joia da alma? Tá no cu do infinito do Thanos, e se reclamar eu vou dar spoiler que o Chapolin, Chupacu de Goiânia e o Bonoro segurando peixe morrem em Guerra Infinita. Eu sei disso porque eu vi o filme. Por que você tá usando nessa merda de publicação o Big Smoke? Mais respeito com o foda elástico mitoso do Pericles. O cara é tão foda que conseguiu cantar Sweet Child Online com Alcione. E eu posso provar. Se o Jim parar o tempo no momento exato que o diabo apaga o tempo parado será apagado? Pera aí um segundinho. Isso é uma referência de Jojo. Quando você bate um punhetão, você segura as bolas ou enfia o dedo no cu? Depende da forma que eu tô sentado, quando eu entro no banheiro o resto é história. Além disso, tá aí na tela os motivos do punhetão da tarde. Você já pegou a 10/10? Eu falo há muito tempo nesse lixo de canal. Amor de verdade é só com dinheiro, afinal todo mundo ama dinheiro, inclusive eu, que sou apenas um garoto falido que posta merda na internet porque eu acho engraçado. Só surdinha de leves. Muito prazer, sua gostosa do caralho. Até outra hora, amiguinhos. Amanhã estaremos de volta com nossa programação normal. Um beijo no seu cu de ouro e tchauzinho.